Quem estava com saudade do carnaval já pode se preparar para a folia, seja com brilho, máscaras ou fantasias. O mercado é bem criativo. Há 35 anos, Sueli tem essa loja em Assis. A vitrine já está com o clima de carnaval. Já recebemos muitas fantasias, acessórios, né, confetes, serpentina, máscara, enfim, uma variedade muito grande de produtos. E só de entrar na loja dá vontade de experimentar de tudo um pouco, viu? Acabamos de receber os bodes de cabaré, de policial, que as moças gostam muito, né? Os caps de policial, as sainhas de tutu, né? Que são bem transparentes. Neste ano, o comércio carnavalesco deve gerar cerca de 25 mil vagas temporárias em todo o país. Neste período, as profissões em destaque são cozinheiro, auxiliar de cozinha e auxiliar de limpeza. As informações são da Confederação Nacional do Comércio. Nessa outra loja de fantasias, não é diferente. A aposta por aqui também é em adereços. Viviane, dona da loja, apenas aluga as fantasias. São mais de 400 modelos dos mais variados, do sofisticado ao mais simples. Sainhas de tule com os acessórios, tipo a menina que é aí de diabinha, só aluga um chifrinho, uma sainha de tule. Ou de coelhinha, uma sainha de tule, a orelhinha, a gravatinha. O aluguel também acontece para quem procura apenas por acessórios. Tem muita gente que aluga só o acessório, que não quer a fantasia completa. Mas nós temos fantasias a partir de R$ 40,00 completa e até R$ 250,00, que é a do rei, a Arlequina completa, já é uma fantasia, tipo cosplayer. Então a gente trabalha com todos os estilos. O importante é curtir a folia com estilo e moderação. E quem sabe encontrar um amor para toda a vida. E olha o que acontece, viu? Em 1972, conheci meu marido pulando o carnaval. Tô com ele há 45 anos.